STM Beats. Bola bem por baixo na entrada da área, William Formiga! Gol! É Vila! Fez ali a costurada, Thiaguinho bateu pro gol, tem medozinho. Olha o Formiga, bateu! Que golaço! Número 13, alegria. Minha formiga, escuta pelo meio. No meio de dois, agora linda jogada do William Formiga, jogada de habilidade, tocou na... Acontece a tabela, o Vinícius vai chegando, clareou pro chute, chega a defesa do Vila. E o Sududu avança, ele tem bom chute. Perna direita, Formiga avançou, cruzou, fechou, Benê! Área, segura. Em movimentação do Pedro Júnior mais à frente. Descida do Vila pelo lado esquerdo. Formiga, olha a caneta do William Formiga, que categoria! Limpa a jogada, o Renan, tapinha do Chorão, chega de novo na dividida e agora o Formiga leva melhor no pé de ferro e sai jogando. Aí o Renan, toque de calcanhar. Teve a chance aí de pelo menos tentar sair com um pontinho num jogo fora de casa. Enfiada de bola ali pro Breno, a chegada boa, a bola desce. Chama a jogada pro Formiga, driblinho maroto pra dentro, Formiga tocou no vazio, dispara na... E aí ganha uma sequência, segundo jogo como titular consecutivo. Tem dividida, Formiga, melhor para ele, na bola. Perdendo a posse de bola, cima do CSA, lançamento para o Cristóvão. William Formiga, por baixo, preciso. Recuperação de bola do Bahia. Fica aquela disputa, recuperação. William Formiga parte, inverte. É pra acionar mais uma vez o Kel. Aí o passe aqui pelo meio, Tassiano. Tentou fazer o passe, William Formiga estava muito bem posicionado. Na bola! Recuperação do Formiga. Lançamento é pro Thiaguinho, bola esticada, Kleberson já sai da... Vila Nova conseguir sair em velocidade em contra-ataque.
Dudu inverteu o lado. William Formiga, bola esticada no meio para o Eric. O Eric errou ali, apertado pela marcação de William Formiga. Leva vantagem ali no lance. Até bola aberta com Dudu, autor do gol. Abriu na esquerda, William Formiga domina, faz o drible, falta nele. Por ali, Leandrinho escapa da marcação, bola na área, cortou Formiga. E agora um beijo. Alisson. Mas o corte ali, William Formiga. Aí é o chão. Cruzamento do Serrato. Antes do Renato, o corte feito pelo William Formiga. Toque de cabeça na direção do William Formiga. Tem lançamento na direção agora do Kelvin. Ele vai apostar a corrida com Figueira. Aí chegando o Goiás pela direita. Tentou o drible o Ivan. Não foi na dele, o Formiga já fica com a bola e sai jogando pro okay, I'm still standing top. Alright, I do it for real. You gon' say how I feel. I'ma tell you I'm back, baby. I'm keeping so chill. Let me tell ya, I'm about my business for real. I be whipping down the road with my hand on the wheel. But haters talking ish, like I should go and chill. But I'm so hydrated, cause my name's Water Will. It's the Evian Dot, it's the Fiji OG. Everybody in the city know me, know me. I hustle to make it. Gotta go shine. I'm doing the work, work. I'm spending the time. I hustle to make it. I gotta go shine. William Formiga encara a marcação do Tony Anderson. Ela fica aí com o Arthur Rezende. Abertura novamente com o Formiga. No meio com o Caio. Chegamos ali na a entrada da grande área, no ataque do Vila. O árbitro parou o jogo pela falta do Luan. William Formiga botando na frente. Bom passe, foi pro chão, William. Tones, we be killing the beat. It's time to go to battle, no surrender retreat. I hustle to make it, I gotta go shine. I'm doing the work, work, I'm spending the time. I hustle to make it, I gotta go shine. I'm doing the work, work, I'm spending the time. Man on the mission, that's me, that's me. Aqui. William Formiga, carrega, solta, viu bem demais, de novo Thiaguinho. A mission is me, to be what I'm destined to be. Vem buscar o Elton, tenta o lançamento nas costas da marcação ali, exatamente do Formiga. I'll be the bad guy now, but no, I ain't so proud. Tudo bem o Tigrão neste momento do jogo. Agora o lançamento, William Formiga estava atento ali e fez o corte. Domínio no peito, coloca no gramado, faz o toque com William Formiga. A falta cometida. Cuiabá, Felipe Marques. Levantamento, olha o cruzamento do Josiel. Atenta a defesa do Vila, faz o corte.